irmãos queridos, nós vamos então abrir a palavra de Deus no Salmo 116 e faremos a leitura do verso 1 ao verso 9. Salmo 116, versos de 1 a 9. Esse texto diz o seguinte: amo o Senhor, porque Ele ouve a minha voz e as minhas súplicas. Porque inclinou para mim os seus ouvidos, invocá-lo-ei enquanto eu viver. Laços de morte me cercaram e angústias do inferno se apoderaram de mim. Caí em tribulação e tristeza. Então eu invoquei o nome do Senhor. Ó Senhor, livra minha alma. Compassivo e justo é o Senhor, o nosso Deus é misericordioso. O Senhor vela pelos simples, eu estava prostrado e o Senhor me salvou. Volta minha alma ao teu sossego, pois o Senhor tem sido generoso para contigo. Pois livraste da morte a minha alma, das lágrimas os meus olhos e da queda os meus pés. Andarei na presença do Senhor na terra dos viventes. Amém. Dizem alguns eruditos que este salmo foi escrito pelo rei Ezequias. E tudo nos faz crer que isto é um fato. Ezequias começou a reinar em Jerusalém com 25 anos de idade. Ezequias reinou 29 anos. Ezequias morreu com 54 anos. Ezequias foi um dos homens mais piedosos da sua geração. Diz a Bíblia que antes dele nunca houve ninguém parecido com ele, nem depois dele outro igual a ele. Mesmo sendo filho de um homem tão mau e perverso, ele provou que o homem não é fruto do meio, que é possível ser diferente do meio. E promove em Israel, mormente em Judá e Jerusalém, uma grande reforma religiosa. Na verdade, ele experimenta um grande avivamento espiritual. Mas quando Ezequias estava com 39 anos, 14 anos depois que começou a governar, no auge do seu governo, no auge do seu vigor, no auge das suas conquistas, ele enfrenta dois gravíssimos problemas. O primeiro deles, um problema externo. O maior império do mundo da época, o Império Assírio, que já tinha derrubado o Reino do Norte e levado cativo o povo para uma escravidão, também cerca Jerusalém. Abusadamente avisa para ele que nenhum Deus poderá livrá-lo das mãos da Síria. O exército já estava acampado ao redor de Jerusalém, e era um ataque certamente avassalador. Ele não tinha estrutura nem força militar para resistir àquele ataque. Não bastasse esse problema externo, ele enfrenta um segundo problema, um problema interno. Diz a Bíblia que ele ficou doente. Ficou doente. Seu dinheiro, sua posição não puderam resolver o seu problema. Ele pegou uma úlcera. E Deus mandou o profeta Isaías à casa dele com uma ordem, uma mensagem. E a mensagem era esta: põe em ordem a tua casa, porque certamente morrerás e não viverás. Nesse momento, diz a escritura que o rei voltou-se para a parede e orou fervorosamente e chorou abundantemente e desrespondeu a oração dele rapidamente. O profeta nem tinha saído da cidade ainda, quando Deus disse para ele: volta lá e fala para Ezequias, príncipe do meu povo, que eu ouvi a sua voz, eu vi as suas lágrimas, eu darei para ele mais 15 anos de vida, libertarei Jerusalém do ataque da Síria, e no terceiro dia subirás à casa de Deus.
E de fato, isso aconteceu. Deus moveu o universo para atender a oração do rei Ezequias. E dizem os estudiosos que ele então compõe esse salmo para dar o seu testemunho, para contar a sua história, o livramento que recebera de Deus. E notem comigo que ele destaca aqui o que aconteceu com ele no versículo 3. Tanto o problema externo quanto o interno. Ele disse: laços de morte me cercaram. Laço é uma armadilha, mas não é visível, por isso mais perigoso. Mas não é um laço apenas para machucar, é laço de morte. Não é um laço aqui, outro ali, outro acolá. Laços de morte me cercaram, me encurralaram. Se não bastasse esse problema externo, agora ele enfrenta um problema interno, que ele diz no verso 3, e angústias do inferno se apoderaram de mim. É claro que você e eu sabemos o que é angústia. Faz parte da natureza humana e da história humana. Mas eu não sei se eu e você, se você e eu, sabemos o que é angústias do inferno. Eu não sei se nós poderíamos adjetivar a nossa angústia com essa intensidade. O que Ezequias está dizendo é que o inferno havia mudado de endereço. É que o inferno estava morando dentro dele. E que esta angústia não era uma angústia que vinha e ia embora. Angústias do inferno se apoderaram de mim. Enfiaram as garras em mim. E o resultado, ele diz aí, caí em tribulação e tristeza. Tribulação é um peso, e a alegria foi embora da vida dele. Irmãos amados, às vezes, e não obstante sermos homens e mulheres de Deus, de conhecermos a Deus, de orarmos a Deus, de termos vitórias com Deus, estamos também sujeitos a ataques de fora e angústias de dentro. Há momentos na vida em que também caímos. E se você perceber, ele vai dizer no versículo 6, que ele não estava apenas caído, ele diz que ele estava prostrado. E há uma enorme diferença entre estar caído e prostrado. Quem está prostrado foi nocauteado, beijou a lona e não consegue se levantar. O que fazer nessas horas? Capitular-se à angústia? Desesperar-se, rebelar-se contra Deus, pôr em xeque o amor de Deus? Muitas pessoas naufragam, muitas pessoas se desesperam, muitas pessoas tiram a própria vida, muitas pessoas mergulham nas drogas. O que fazer quando você está encurralado por um problema maior que as suas forças e você está sendo minado por dentro por uma dor que você não consegue resolvê-la? Ou por uma enfermidade que você não encontra cura. Notem comigo que este homem vai usar uma palavra de ligação que é a chave para esse versículo. Versículo 4 ele diz: então, porque há momentos na vida que nós precisamos ir ao último furo da correia, a última volta do ponteiro, a último degrau da descida, para nós nos voltarmos para Deus. Então, eu invoquei o nome do Senhor. E quando ele invoca o nome do Senhor, ele descobre algo glorioso. Ele descobre que Deus, versículo 5, é compassivo, e é justo, e é misericordioso. Ele começa a perceber que os dramas da vida dele não eram alheios ao coração de Deus. Que Deus compadecia dele, que Deus sofria com ele, que Deus não era injusto para deixar de ver o que estava acontecendo com ele, e que Deus, na sua misericórdia, lançaria o seu coração na miséria dele e o tiraria desse poço profundo.
Nós só podemos conhecer de fato quem é Deus quando nós, no extremo da nossa necessidade, nos voltamos para Ele para conhecer o seu caráter e conhecer as suas intervenções. Notem comigo que Ele vai mostrar para nós que tipo de livramento Deus pode oferecer. Olhem comigo o versículo 8. Tem três livramentos aqui. Primeiramente, o livramento espiritual: pois livraste a minha alma da morte. Ele estava doente. Mas ao retratar o livramento, ele retrata o livramento espiritual. É curioso que a palavra alma no hebraico é nefesh, que traz a ideia não só da alma, mas também da mente. Há momentos em que nós estamos tão mergulhados numa angústia, que nós perdemos o siso, perdemos a capacidade de raciocinar lucidamente, que nós somos atordoados. E por isso ele usa a expressão no verso 8, no verso 6, foi nocauteado, prostrado. E Deus é aquele que é capaz de perdoar nossos pecados, de aliviar nossa bagagem, de trazer luz para nossa mente, nos dar sossego e tranquilidade, serenidade no meio das turbulências da vida. Só Deus pode fazer isso. Depois ele retrata um segundo livramento, que é o livramento, olhem comigo por gentileza, versículo 8, é o livramento emocional. Ele diz: das lágrimas livraste os meus olhos. Irmãos amados, preste atenção que esse consolo não é um consolo apenas pontual. Deus é aquele que pode estancar as nossas lágrimas, porque Deus é capaz de resolver o problema que é a causa do nosso choro. Só Ele pode enxugar as nossas lágrimas. Eu não sei se você já percebeu momentos em funerais. Eu que já passei por momentos difíceis na família, de enterrar pai, mãe, irmãos, sobrinhos, a palavra mais insensata que você diz num funeral é essa: chore não, chore não. Funeral de choro. E muitas vezes, em alguns momentos de luto, tem muita gente que vai fazer discurso para quem está enlutado. A pessoa não está querendo escutar discurso. Tem hora que o silêncio fala mais alto do que o discurso mais eloquente. Mas Deus, nas horas mais amargas da vida, Ele chega para você e diz assim: chora não. Porque eu tenho o poder não só de dizer não chora não, mas eu tenho o poder de terapeutizar a sua dor, de acalmar o seu coração, de resolver o seu problema. Ele traz libertação emocional. Mas notem comigo, em terceiro lugar, que Ele traz libertação moral. Versículo 8 diz: e livraste da queda os meus pés. Irmãos, quem de nós, em sã consciência, pode afirmar com autoconfiança: esse pecado aí eu jamais cometerei, essa fraqueza aí eu não tenho, esse problema eu não sei o que que é? A Bíblia diz: aquele que pensa estar em pé, veja que não caia. Todos nós somos extremamente vulneráveis. Nós não ficamos de pé porque somos fortes. Nós ficamos de pé porque Deus nos segura. Se Ele não segurar forte a nossa mão, nós não temos estrutura para permanecermos de pé. Deus conhece a nossa estrutura e sabe que somos pó. É Deus quem nos segura com a sua mão direita, nos guia com o seu conselho eterno, depois nos recebe na glória. Nunca bata no peito, nunca tenha altivez no coração para se sentir melhor do que alguém que caiu. Se você está de pé, é porque você é melhor, é porque a mão do Onipotente sustentou você. É Ele quem segura a nossa mão, para não resvalarmos os pés.
Mas notem comigo, que ele vai dizer no verso 7, algo para mim sublime. Eu acho que esse texto é um dos mais eficazes manuais, ou manual de psicologia cristã. Porque nota o verso 7. Volta minha alma ao teu sossego, pois o Senhor tem sido generoso para contigo. Nós chamamos isso aqui, na língua portuguesa, de um solilóquio, de uma conversa com você mesmo. Se fica melhor, uma conversa no espelho. Aquele bate-papo que você tem com a sua própria alma. E você tem plena ciência disso, é mais fácil exortar os outros que exortar a si mesmo. É mais fácil pregar um sermão para uma multidão do que entrar no quarto, fechar a porta e dar uma bronca em você mesmo. Você puxar a orelha da sua alma, de você confrontar você mesmo. Preste bem atenção, este homem está conversando com ele mesmo. Ele está dizendo: volta minha alma ao teu sossego. Mas por que que ele está dizendo isso? Porque o Senhor já tem sido generoso para contigo. Qual o problema aqui? O problema aqui é que você e eu, à semelhança de Ezequias, alvos da graça, do perdão, da bondade de Deus, que já vimos tanto a manifestação da bondade de Deus, da graça de Deus, da restauração de Deus, de vez em quando a gente fica desassossegado. A gente age como se Deus nunca tivesse agido em nossa vida. Aí, nessa hora, é hora de você confrontar você mesmo e dizer: calma, que é isso? Volta o teu sossego, por que que você está assim? Por que que você está desesperado assim? Por que que você está com medo? Por que você está ansioso? Por que você está preocupado? Por que que você está perdendo a estabilidade emocional e a serenidade da sua fé? Volta o teu sossego, toma posse daquilo que Deus já fez na sua vida. Depois que ele faz isso, então, notem comigo que ele toma três atitudes na vida, ou três decisões na vida, depois de receber o livramento de Deus. E a primeira decisão que ele toma na vida, preste atenção, está aí no versículo de número 2. Olha comigo: porque inclinou para mim os seus ouvidos, invocá-lo-ei enquanto eu viver. Ele assume uma aliança com Deus, de enquanto viver, fazer de Deus o Deus da sua vida. Por quê? Porque na hora do seu aperto, da sua angústia, da sua necessidade, onde a morte estava lavrada para ele, onde o ataque ao seu reino estava já dado, e ele encontra em Deus ambos os livramentos milagrosos. E ele então, diante dessa manifestação milagrosa de Deus na sua história, ele assume um compromisso: pois enquanto eu viver, Deus vai ser o meu Deus e eu vou invocá-lo. Segundo compromisso que ele assume, confira comigo o versículo 9, ele diz: eu andarei na presença do Senhor, na terra dos viventes. Ele não vai andar na presença de Deus apenas no meio da congregação dos justos, mas é lá na terra dos viventes, onde ele vai ser talvez escarnecido e zombado. E se ele vai andar na presença de Deus, não dá para usar máscara. Ele assume um compromisso de caminhar com Deus. Uma coisa é você invocar Deus, outra coisa é você andar com Ele, na dinâmica da vida. Mas a terceira decisão que ele toma, está aí no versículo 1, ele diz: eu amo o Senhor, porque Ele ouve a minha voz e as minhas súplicas. E quando você diz isso para Deus, e quem ama precisa dizer mesmo para Deus, quem ama faz três coisas: quem ama declara que ama. Eu pergunto a você: qual foi a última vez que você disse isso para Deus? Ah, Senhor, eu te amo. Segundo, quem ama tem tempo para a pessoa amada. Que prioridade Deus ocupa na sua vida? Quanto tempo do seu dia
você dedica para conhecê-lo, para cultivar amizade com Ele, para meditar na sua palavra, para buscá-la em oração. Terceiro, quem ama, procura agradar a pessoa amada. Se você ama a Deus, você vai obedecê-lo, honrá-lo, agradar o coração dele. Eu penso que a história de Ezequias é a minha história, é a sua história, é a nossa história. E o Deus que agiu ontem, é o Deus que intervém hoje. O Deus que socorreu ontem, é o Deus que estende a mão para o aflito ainda hoje. E nós estamos na presença desse Deus, que agora mesmo pode ouvir o nosso clamor, restaurar a nossa sorte e mudar o cenário da nossa vida. Vamos ficar em pé e vamos orar. Querido Deus, a tua palavra é a verdade e ela é atual e ela é oportuna e ela é viva e ela é poderosa e ela é suficiente para nós. O que nós te pedimos é que tu apliques esta palavra ao meu, ao nosso coração aqui hoje, nesta tarde, para que os nossos medos e angústias e temores sejam colocados aos teus pés, e que se porventura na caminhada da vida ficarmos desassossegados, que nós nos apropriemos novamente daquilo que tu já fizeste em nossa vida e continuarás a fazer, e que assim, ó Deus, nós possamos te invocar, que assim possamos andar contigo, que assim possamos te amar de todo o nosso coração, para que a nossa vida seja digna desta gloriosa vocação com que fomos chamados, em nome de Jesus, amém. Permaneça em pé, queridos.